Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal do Marco e hoje nós vamos falar mais uma vez de DR, cara. DR, eu joguei um evento de Natal inteiro, só que quando eu matei o boss, o último boss, eu enjoei, porque as missões secundárias lá de poder upar o nível de Noel ficaram muito repetitivas, cara. Mas antes de eu começar o vídeo aqui, cara, olha só, estamos com 49/50 seguidores na Twitch. Porra, velho, ajuda lá, velho. Segue aí a porra da minha Twitch, mano. Arroba Prado Marco. Eu acho que não tem underline. Mas se você não achar, coloca o underline que você acha. Só tem um Prado Marco. E é isso, mano. Vamos lá pro vídeo de hoje? A gente tá aqui nos comentários do nosso canal. Nosso amigo Subaru Depressivo, cara. Há 12 dias está aqui necessitado de informações, mano. O cara está mó triste. Porque ele nos pediu para fazer esse vídeo e nós estamos aqui há 12 dias sem fazer, cara. Mano, faz um vídeo sobre como funciona os barril. É uma mecânica que não dominei ainda. Ou se tiver como explicar, tá, beleza. Então, esta é a dúvida do Subaru. Eu fiquei meio confuso, perguntei aqui se são os barris que explode, mas não, são os barris de vinho. Tá vendo? Uísque, coisa e tal. Eu nunca ia fazer um vídeo sobre isso porque eu acho que é um assunto bem chato e que não me interessa, tá ligado? A única coisa que me interessa nesse jogo é a sobrevivência e fazer as missões. Qualquer outra coisa não me interessa. O vinho, ultimamente, ele anda só servindo para baixar sua radiação. Antigamente ele matava muito sua sede, ele lhe dava energia, coisa e tal, tá ligado? Hoje o vinho ele está totalmente nerfado, ele basicamente virou um remédio de baixar a radiação, cara. É isso. Então, considerações minhas, eu acredito que não seja interessante você fazer vinho, cara. Faz a tua sobrevivência, zera as missões do jogo e aí para de jogar, sei lá, velho. Mas não fica fazendo vinho que é muito besta. Só que tem uma coisa também muito boa que você pode fazer com os barris, que são Aqua Vitae, cara. Aqua Vitae vale muito a pena. Mas eu prefiro comprar. Enfim, vamos lá no jogo e vamos explicar a mecânica aí pra galera. Bom, deixa eu pegar aqui o meu Forkrek H2. Link na descrição e no primeiro comentário fixado. Porra, compra esse fone aqui, velho. 80 pila, mano. Compra esse fone e me dá uma grana, por favor. É, vamos lá no joguinho. Beleza, meus amigos, estamos aqui no DR e vejam só. Temos aqui alguns barris vazios, né? Você vai precisar de barris vazios. Temos aqui alguns uísque envelhecidos por um ano e o envelhecimento acaba em 2 meses. Ou seja, quando passar esses 2 meses, ele vai se tornar um uísque envelhecido por 2 anos. Este é um uísque envelhecido por 3 anos. Daqui 12 meses, se tornará 4. E este vinho é um vinho envelhecido por 5 anos. E daqui 2 anos eu não sei o que ele se tornará, mas talvez provavelmente se tornará um vinho 6. A mecânica é um pouco confusa. Eu ainda não entendi como é que funciona esse envelhecimento. Por exemplo, temos aqui, cadê o vinho XL? Olha só, o uísque XL e vinho XL, que são vinhos e uísques envelhecidos por 40 anos, se eu não me engano. Acho que é isso, 40 anos de envelhecimento. E veja só, você vai ter o trabalho de produzir o vinho e ainda você vai ter que esperar 40 anos para que ele se torne isto aqui, cara. Este é um vinho de 40 anos e este é um vinho caseiro normal. Vinho caseiro normal te tira 50 de radiação. Só isso, não mata sede, não faz nada mais. Vinho caseiro XL te tira 80 de radiação, te dá 10 de saúde. Vale a pena? Não vale a pena, cara. Isso é uma merda. É uma merda sem tamanho, cara. É isso, cara. Não tem mais nada o que dizer. Olha só, o uísque. O uísque ainda tem um pontozinho positivo, que ele lhe dá energia. Eu não sei se eu tenho outro uísque aqui. Deixa eu ver se eu tenho um uísque comum. Temos uísque comum. Olha só. Uísque comum.
10 de energia, 30 de radiação. Whisky XL, 20 de energia, 60 de radiação. Uma porcaria sem tamanho. E aqui é a mecânica do barril, tá? Para você poder fazer o barril, você vai precisar de 55 madeiras, 45 pregos, 5 placas de metal, 18 colas. Ah, e você também vai precisar do fundidor e da ferramenta, né? Claro. E aí você vai conseguir fazer todas essas bebidas destiladas, tá vendo? Fermentadas, sei lá. Menos essa aqui, essa aqui não precisa, né? Caso você tenha esses ingredientes aqui. Mas para fazer o álcool, você vai precisar da porcaria do barril. E você vai precisar de pelo menos um abrigo subterrâneo ou uma casa. Mano, besteira, tá? Agora aqui, a cereja do bolo, Aqua Vitae. Você vai precisar do barril, tá vendo? Só que compre seu Aqua Vitae, cara. Compre seu Aqua Vitae, é melhor. É, talvez numa próxima oportunidade eu farei um vídeo melhor, sabe? Mais aprofundado. Só que por enquanto, essa explicação aqui já tá bom, né? Temos esse vinho aqui também. 5 anos envelhecido, daqui um ano ele se tornará 6. E, manos, eu também não entendo muito da mecânica do envelhecimento do vinho. Porque quando eu comecei a produzir vinho, eu ia produzir vinho XL. Porque antigamente era muito apelão, cara. Era muito bom. Era quase com Aqua Vitae, tá ligado? Aí eu comecei a produzir vinho e o jogo deu essa nerfada monstra. Aí eu falei, porra, deixa essa merda aí. E eu vou ir abrindo quando precisar. Só pra baixar minha radiação mesmo e foda-se. E é isso, cara. Não tem mais muita coisa o que falar, né? Depois eu vou fazer um vídeo mais aprofundado e bem elaborado e vou soltar aí no canal para vocês, tá? Mas lembrando, são vídeos que eu não curto porque essa mecânica de craft aí eu não gosto, tá? Eu só gosto de fazer missão, de sobreviver, zerar o jogo, acabou, parar de jogar. É isso que eu gosto. Enfim, muito obrigado se você chegou até aqui o final. Um abraço aí pro nosso amigo depressivo. Espero que tenha te tirado da depressão, meu amigo. Nos sigam na Twitch, cara. 49/50. Quando atingirmos esta meta, iremos dobrar uma meta, pois temos uma meta viva. E abraço para nossa amiga Dilma. Valeu. Fui.